Olá, meu nome é Eliane, sou chefe de cozinha e temperista. Hoje eu vou mostrar para vocês como o palmito é versátil, tanto no salgado como para o doce. Eu resolvi criar alguns pratos com as partes que iriam fora do palmito, que tem muito descarte de palmito. Tenho sorvete de palmito, o panetone de palmito. O mousse de palmito. O bolo. A panna cotta de palmito. E a geleia da Jussara. Também tenho palmito em calda. Palmito cristalizado, o pudim de palmito, o licor de palmito, a palmitada, que eu vou ensinar agora. Eu começo ralando a parte que iria fora do palmito, que todo mundo descarta, que é essa parte aqui. Vou ralar no ralador grosso. Colocar num bol. Vou acrescentar o açúcar. Vou misturar. Para açúcar ficar bem derretido no meio, para não ficar aquelas pedras de açúcar. Vou levar ao fogo, mexendo sempre, que ela vai soltar muito líquido. Tem que mexer até ela começar a secar. E vai mexendo, não para. Quando ela começar a ficar caramelizada, ela vai ficar sem nada de água. É a hora que você vê que já tá bom para desligar e você já pode ir montando as palmitadas. Ela fica cremosa. A convite do SESC, vou estar ministrando uma aula e mostrando passo a passo e a quantidade exata de cada ingrediente para fazer essa palmitada.